Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Thales aqui do canal Vou Descobrir e hoje eu vim aqui para um especial de 50k. Isso mesmo, pessoal, eu terei 50 mil inscritos há pouco tempo, já tô com 51 agora. Mas eu vim aqui para fazer uma edição especial dos meus vídeos mais famosos. Isso mesmo, pessoal, eu peguei aqui ó, a lista dos meus vídeos mais famosos e eu vou regravar eles, ou seja, vou atualizar todos esses vídeos, isso mesmo. Então já fica por aí pra você não perder nada. Esses aqui são os vídeos que o povo mais gostou e eu tenho certeza que você também gosta muito desses canais. E você vai ter a chance de ver a atualização deles então agora. Então bora ver quem é o de hoje? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of... Mundo Sem Fim, isso mesmo pessoal, aquele canal que muita gente gosta, eu mesmo sou muito fã deles. Então bora fazer a atualização aí, ó. Se vocês derem uma olhada aqui, é o segundo vídeo mais famoso do meu canal, aí teve 123 mil visualizações. E tá na hora de atualizar, né? Ele foi feito aqui, ó, 7 meses atrás, então já passou da hora aí de ter uma atualização e ver como que eles estão. 1.140.000 inscritos, que legal! Então bora aí, vamos ver aqui as estatísticas. Pessoal, eu já começo vendo aqui que eles tiveram aí 70 mil novos inscritos nos últimos 30 dias, que é um número fantástico. Até hoje eles postaram 639 vídeos. Eu sempre comento aqui ó, que esses números de verde aqui não servem para calcular, então se você encontrar algum canal que calcula por aqui, pessoal, esquece, já fica sabendo que tá errado. O que importa para calcular a monetização é as visualizações, tá, pessoal? Então bora lá, vamos jogar esse número aqui, ó, que são 14.487.000 visualizações. Só nos últimos 30 dias eles tiveram essa quantidade aqui. Vamos jogar isso aqui na calculadora e vamos ver quanto que vai dar, hein? Lembrando que aqui, ó, eles tiveram 47% de aumento. Não é sempre que eles têm essa quantidade aqui. Então mês a mês isso aqui sobe e desce. Nesse mês aqui, nesses últimos 30 dias, foi essa quantidade. Então bora lá, 14.487.000. 14.487.000. O que eu vou fazer aqui, pessoal? Vou calcular igualzinho o YouTube paga. Inclusive, eu vou mostrar dentro do meu canal esses números, tá? Vou dividir aqui por 1.000, tá? Porque o YouTube divide por 1.000 para pagar. Ele usa duas métricas, que são RPM e CPM. Ou seja, as duas precisam dessa divisão por 1.000, tá? Eu vou mostrar dentro do meu canal para você entender melhor. Vamos lá. Eu vou abrir aqui, ó, essas métricas dentro do meu canal para vocês verem. Então, eu vou abrir meu estúdio, vou clicar aqui em estatísticas, vou clicar em receita... E vou mostrar para vocês as duas métricas, ó, CPM e RPM, foi o que eu falei, né? O meu CPM tá de 1,60 nos últimos 28 dias, tá? Porque o YouTube, não sei porquê, não mostra 30 dias, mostra 28. Mas ele calcula a cada 30 dias o pagamento, tá? Então vamos lá, 28 dias aqui, meu RPM tá de 1,60, meu CPM, desculpa, e meu RPM de 99 centavos. O que, que são essas duas métricas? CPM, pessoal, é custo por 1.000. É quanto o YouTube tá te pagando por 1.000 propagandas que ele vai transmitir dentro do seu canal. Digamos assim, dentro dos seus vídeos, né? Só que o que acontece? Como ele não transmite propaganda em todos os vídeos, ele transmite só em alguns, ele paga então por RPM, receita por 1.000. Por quê? Nessa receita por 1.000, pega 1.000 visualizações. Não importa se teve ou não propaganda e vai pagar esses 99 centavos. Esse outro valor aqui é só para você saber quanto tá valendo aí 1.000 propagandas dentro do seu canal, tá? Mas o que importa pra gente calcular é o RPM. Então bora usar o RPM aqui. O do canal deles vai ser igual ao do meu, tá? Do Mundo Sem Fim. Não, vai ser muito difícil ser exatamente 99 centavos. Pode ser um pouco mais, pode ser um pouco menos, porque é variável, né? Aqui, ó, se vocês verem, cada dia da semana, ó, o meu canal recebeu um valor a cada 1.000 visualizações. Então isso aqui muda muito, ó. Tem dia que é muito, tá vendo? 1,39, tem dia que é pouquinho, ó, 75 centavos. Depende do dia, depende dos vídeos, de qual visualização que teve, os vídeos que tiveram visualização. Então muita coisa interfere nesse valor. Então provavelmente eles ganham algo próximo, tá? Tanto pra baixo quanto pra cima, mas bem próximo. O YouTube aí costuma pagar todo mundo mais ou menos igual aqui no Brasil. É, vamos lá então para a calculadora, voltar para cá. Então é só multiplicar agora, né? Já dividi por 1.000, só multiplicar pelos 99 centavos de dólar. 0,99, que vai dar aí 14.342 dólares. Nossa, muito dinheiro, né? É dólar ainda. Então nós temos que converter para reais para a gente saber quanto que vale na nossa moeda, né? 5,29. Então bora. Vezes 5,29... Deu aí R$ 75.800. É muita grana, só que o que acontece? Isso aqui é o valor bruto.
né? A gente paga imposto, né, pessoal? Tanto faz onde você mora, se é no Brasil ou no exterior, você vai pagar imposto. O que acontece? Se eles for uma pessoa física, né, que seria isso? Não tiver uma empresa aberta, que é o meu caso, né? Eu não tenho empresa aberta, eu recebo como pessoa física. Então tem que pagar imposto, né? E aqui no Brasil, vou dar o exemplo do Brasil, né? Aqui a gente paga até 35%. No caso, como eles ganham um valor muito alto, eles pagam mais ou menos esses 35%. Por que que eles pagam esses 35%? Porque eles pagam o máximo de imposto de renda, que é 27,5%, aí tem outras taxas que eles têm que pagar, no final, somando todas, vai dar mais ou menos 35%. Então, vezes 0,65. Por que 65? Eu tirei os 35%, vai sobrar quanto para eles? 65%. Na hora que eu multiplicar por 0,65, eu já vou ter o resultado só do que é deles. Então, deu aí 49.300, já é bastante grana, né, pessoal? Lembrando, se eles tiverem uma empresa aberta, provavelmente tem, porque compensa para quem ganha muito igual eles, eles pagam bem menos imposto do que isso, tá? Porque a empresa paga menos do que uma pessoa física. Legal, né? Gostaram da curiosidade? Gostaram de saber quanto eles estão ganhando, atualizado, certinho? Muito legal, né? Então não deixa de deixar aquele like, já corre agora, deixa aquele like. Se tiver uma dica para mim, deixa nos comentários. Não esquece que na tela final vai ter aí o vídeo, né, o primeiro vídeo que eu fiz deles lá para você também conferir, caso você não tenha visto ou queira relembrar. É bem legal que vocês conseguem ver a evolução deles, tá? Eu vou te dar essa dica. Assiste agora o primeiro vídeo que eu fiz deles, vocês vão ver a evolução tanto no salário, nas visualizações e principalmente no número de inscritos. Corre lá, essa dica é bem legal, para vocês verem quanto eles evoluíram nesses últimos 7 meses, beleza? Obrigado por ter ficado até aqui, pessoal, e até o próximo. E aí, pessoal, gostou do vídeo? Isso mesmo, muito legal, né, essa atualização. Então já corre agora, já deixa aquele like para ajudar a divulgar esse vídeo. Não esquece também, se inscreve e ativa o sininho para você não perder nada que eu postar aqui, hein, pessoal. Vai ter muita coisa legal aqui, vai ter muito vídeo dessa série aí de atualizações. E claro, se você tem um canal aí no YouTube e pretende melhorar ele, eu tenho aqui, ó, vou mostrar até pra vocês aqui, ó. Tem uma playlist que vai ajudar você e muito. É só você vir aqui nas minhas playlists, procurar por essa aqui, ó. Guia para novos YouTubers, clica aqui nela. Ela já tá aí, ó, com 43 vídeos até agora, todos com dicas muito boas para você melhorar o seu canal. Então já corre lá para você não perder tempo, já começa a aplicar essas dicas que tenho certeza que você vai melhorar seu canal, beleza? E se você quer me acompanhar mais de perto, é só você me seguir nas minhas redes sociais, ó, vou deixar aqui embaixo o arroba, beleza? Muito obrigado por ter ficado até aqui, pessoal, e até o próximo! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just